cartão Terminal Brás, São Paulo. É, aqui não tem Supervia não, tem CPTM. Aqui tem respeito com os usuários, com horário e competência. Aprende, Supervia. Aqui tem dignidade. Já que eu sou carioca, eu vou esculachar. Vou te parabenizar. Isso sim é gestão de trabalho. E aqui não está tão suficiente como era para estar, mas mil vezes melhor do que a Supervia, tanto em limpeza como respeito para os clientes. Ó, parabéns, governo de São Paulo. Parabéns, CPTM.